Gente, estou aqui com o João Castilho, guitarrista da Pesadíssima. Sou fãzoca, pô. Sou teu fã há muito tempo, pô. Há muito tempo também. Estamos empatados.
É, a gente fica se curtindo de longe, né? É. Porque esse negócio de ser o mesmo instrumento, é difícil a gig que a gente possa tocar junto, né? Há controvérsias, porque... Porque, engraçado, deveria ser assim, mas não sei porquê, no meu caminho aí, a maioria dos gigs que eu fiz, principalmente com... Duas guitarras? É mesmo, né? Tinha duas guitarras, ou guitarra e violão. Olha que interessante. Foi até uma coisa que eu fui meio que me especializando nisso, sabe? Fazer dois caras, né? É, saber achar saber o meu colocar, lugar. É verdade. Quer dizer, eu toquei muito tempo com o João Bosco, que é isso, mas não eram dois guitarristas na banda, né? Era o João tocando a onda dele e a gente... E eu ali, né, fazendo, que acaba sendo dois caras mesmo. Mas é difícil, assim, numa banda, você ter dois caras na banda tocando, né? Mas você teve essa coincidência na tua vida. Betânia então, porque... foi assim, Edmota foi bacana. Assim. Até um monte, cara. Engraçado, isso outro dia eu tava pensando nisso. Olha só. Algumas situações que eu passei, lá no Sandy Júnior, quando eu fiz um tempo também, eram duas guitarras. Duas guitarras. É. Pô, como é que foi a experiência fazer com a Sandy e com o Júnior? Deve ter sido bacana, né? Pô, foi ótimo, cara. Porque eles são, assim, aquele público gigantesco, né? Mas foi muito legal. Fui lá fazer um sub e acabei ficando um tempo. Ah, bacana. Bacana, a banda era ótima. Eles eram ótimos, assim, super interessados na coisa musical. Mas eles são muito musicais, estão nesse meio desde crianças, né? E são super mesmo talentosos, assim. É, a Sandy canta muito bem, o João, nessa coisa de tocar vários instrumentos, e também canta muito bem. Então é muito bacana. Eu acho, assim, aqui em casa, quando tenho meus filhos quando eram pequenos, né? A gente, porra, eu ouvi muito Sandy Júnior, foi a show deles assistir e tal. E eu lembro que tinha uma música que eu ouvia no carro, viajando, quando eu tava com sono, minha filha era pequenininha, eu falei, Juju, bota aquela música do Sandy Júnior que me acorda. Era uma música, como é que era? A música era... A Lenda. Como é que a Lenda. Ah, eu toquei isso aí, A Lenda. A Lenda. Nasce a lenda dessa paixão. Pá! Eu acordava na hora, vambora. Era muito legal. Gente, pra quem não sabe, o João Castilho tocou já com... Vários artistas importantes. Djavan gravou com Nana Caymmi. Vai desenfileirando. Assim, Ed Mota, Simone Betânia, Ivan Lins, Elmir Deodato. Tem Zé Bastante Renato, gente, tem muita gente. A gente já está aí há um tempo, né? Já rodou pra caramba. Eu fico feliz porque eu também não fui assim. Não me colocaram, ainda bem, em uma caixinha, sabe? O João é da MPB, o João é do jazz, o João... Do rock and roll, ou seja, do pop. Eu fiquei solto, né? Uma historinha interessante. Isso é um troço que foi muito sério pra mim. Há muito tempo atrás, como a gente conversou antes, né? Nós dois, cabeção, né? Que a gente faz de cabeção, fica pensando. Gosta de pensar. É. E eu sou muito crítico comigo mesmo, né? Hoje eu já consigo aceitar que eu sou crítico e relaxar com isso, mas continuo sendo crítico no bom sentido, né? Tô sempre... E aí um dia, levando um papo sobre isso, eu cheguei a uma conclusão minha, que quando eu ouvi alguém tocando, né? Aliás, quando eu me ouvia tocando, eu sempre achava, pô, tecnicamente, tem um negocinho aí, pô, o som, pô, o fraseado e tal. Isso ia me criando certas frustrações, que eu acho que como todo mundo, mas aí eu fui pensar a respeito. Aí pensei a respeito, eu cheguei à seguinte conclusão. Aí falei, bom, por que eu fico assim? Ah, porque quando eu penso em técnica, eu comparo com o Ciclaninho, que eu acho interessante, que é um cara que tem uma técnica que me chega aqui. Quando eu penso no meu som, eu comparo com o Ciclano, outro, que também chega aqui. E a fraseado com o outro. Então, eu estou criando uma pessoa que não existe. E estou me comparando com esse troço que não existe. São várias facetas. Então, calma. Aí, descobri. Fiquei feliz. Aí, cara, fui fazer um ensaio com o Idris Boudrioir. E aí, fui contar. A gente, aí saiu, vamos tomar uma cerveja? Ele falou, vamos tomar uma cerveja. Aí o Idris, adora os papos, né? Aí me veio esse negócio. Pô, tem um negócio pra te contar, Idris. Aí falei isso tudo aí. Aí quando eu acabei, eu falei, pô, tô. Aí eu falei assim, tá vendo, Idris? Porra, eu tô me comparando com um cara que não existe. Aí ele falou assim, existe sim. Só não tá pronto ainda.
Olha só. Rapaz, cada um chegou a ficar caras. Meio. É, ó. E eu, aí na hora, pá, porque foi um soco assim. É isso, né? A gente tá. Emocionado. A gente tá indo pro nosso lugar. Né? E é uma viagem constante, né? Você, constante. Cada dia você tá caminhando e tal. Bicho, vamos tocar mais uma coisinha? Vamos tocar mais uma coisinha. A gente pode tocar. Então. Vamos tocar o. Do J.T. Meirelles, né? Pô, Samba Jazz. É. Vamos, Quintessência. Doidaço, né? Doidaço, né? Porque ele tem uma harmonia diferente. Tem. Para o pé, para o verão. E aí começa. Mas é aquela forma de A, B, A, samba. É o A, B, A. Mas agora eu queria voltar lá atrás, porque eu li um negócio que eu achei bacana, me identifiquei também. É, eu li um negócio no teu release que falava assim que você começou a tocar na fazenda, junto com os caras, fazendo com palheta de casco de... De chifre. Chifre. E eu tenho uma relação muito próxima com esse mundo. Ah, é? Desde que eu nasci. Minha vida de moleque é tomar leite no curral e ficar plantando milho. É. Minha vida inteira foi isso. Eu tinha, até quando eu era adolescente, eu tinha uma empresa, entre aspas, com o meu irmão, que a gente chamava de Nesf, Nelson e Eduardo Faria, né? Sancho Faria. E a Nesf, a gente plantava milho e vendia milho verde e tal. Tinha uma vida rural muito assim, muito... Que barato. E tinha um cara,
O Jonas, que era o vaqueiro lá na fazenda, que esse cara tocava, ele tinha aquela mão de vaqueiro, né, velho? Aquela pata, né? Mas ele pegava o violão, aí fazia, tipo, se eu consigo lembrar, ele faz, fazia uma coisa assim. Senhor, perdoe esse pobre coitado, conhece isso? Que de joelho rezou um bocado, pedindo pra chuva cair sem parar. Quando eu li isso lá no teu release, eu achei bacana você ter começado o release com isso, sabe? Você valorizar uma fase da vida que é uma fase que fica com a gente pra sempre, bicho. É. Isso fica com a gente pra sempre. Teve a ver com o que eu acabei de falar, né? Você respeitar quem você é, quem de onde você veio. Exatamente. É. Mas como é que é isso? Conta um pouco essa experiência. De onde você veio, afinal de contas? Como é que caiu a guitarra na sua mão? Bom, meu pai é músico. É músico. Ele tocava na Rio Jazz Orquestra, escrevia uns arranjos para Rio Jazz, Alberto Caxias, tocava trompete. Mas, então eu nasci ouvindo música, jazz. Ele só via jazz. E meu avô, pai dele, tinha essa fazenda. E como meu pai tocava instrumento de sopro, tinha piano e instrumento de sopro em casa. Ponto. Né? Mas tinha os peões lá da fazenda, que tinha cavaquinho, tinha viola e tal. Então, e meu avô tinha um violão sem corda e tal. E aí, vendo o negócio do cavaquinho, não sei o que, tinha uma venda, né? Chamava venda, que é tipo É uma birosca. Uma birosca que tem de tudo. E tinha uns cavaquinhos carne pendurados. Carne seca, violão. E uns cavaquinhos pendurados. Lá em Minas, em Barbacena. Daí eu pedi pra minha avó um cavaquinho daquele. Aquela região é linda, né? É lindo, cara. Nossa, aquela região é linda. E aí você brincava ali pro violão do meu avô e ficava brincando. Aí minha mãe pegou pra criar, trouxe pra cá um filho de um cara que trabalhava na fazenda. Veio morar no Rio, ela botou... Mas foi trabalhar lá em casa, ficou meio que um meio filhão dela. E ele tinha um violão com um captador tonante, que é aquele que botava assim, um fio, aquele creme. E foi onde eu comecei, cara, tocando aí, tirando... Lembro que peguei um acho que foi Pink Floyd, um solinho do David Gilmour, uma coisinha que eu nem sabia o que era. E daí a música... Começou. Eu já tocava, brincava assim, porque eu lembro, meu pai me chamava quando tinha ensaio da Rio Jazz, eu lembro essas coisas que ficam, né? Eu falei que eu tenho um lixinho, que o HD já tá lotado, eu vou jogando, mas tem umas coisas que eu deixo, né? E eu lembro de eu abraçado no colo de pijama, e ele me levava lá no piano, quando os caras estavam lá, para eu tocar Take Five no piano. Olha só, Porque eu não tinha o 4x4 na cabeça, 5x4 também, para mim tá tudo coisa. Bem, né? Então, o pessoal tinha um pouco de dificuldade, eu não queria nem saber. Mas doido para voltar para dormir. Aí, e quando acabava, pai, posso dormir? Pode. Aí eu ia dormir. Mas aí a coisa foi indo, né, cara? Aí eu acho que é meio igual a todo mundo, rock and roll e tal, não sei o quê, vai achando, pô, esse acorde não existe. De onde é que tem esse acorde? Aí vai embora. Ou então eu queria fazer um lance contigo, cara. No rehearsal total, tocar uma música tua. Beleza. Então, você trouxe a parte aí pra gente. Bom, então, no rehearsal total. Então vamos lá. Mas nem pra você, nem pra mim, né? Porque como você me falou, não é a última música, mas é a... Como é que é? Eu falei, trouxe essa. Você falou que foi a última música que eu fiz. Foi a última, não, a mais recente. A mais recente, isso. Então, eu vou falar a partitura. Obrigadaço, valeu a tua presença. Foi bom, meu irmão, eu que agradeço. Obrigado. Agradeço todos que estão aqui e que estão aqui. Pô, o clima, a energia daqui é maravilhosa, delícia, né? Cara. É muito bom. Mas tanta gente legal já passou aqui que vai ficando impregnado no ar, né, no apartamento. Vocês são os responsáveis para receber a gente desse jeito. Essa turminha aqui não é fácil, não, né? E a mamãe ali que segura. Agradeço a todos. Thank you.
Peraí, calma, não sai ainda não. Você gostou? Então é o seguinte, não esquece de se inscrever no canal, fazer um comentário, dar um like nesse vídeo. E se você gostou, mas gostou mesmo e curte mesmo esse café lá em casa, passa lá no benfeitoria.com/umcafelaemcasa e vem fazer esse café com a gente. Cara, só senti falta de uma coisa, de você cantar a melodia. Ih, rapaz, tá tudo pior. Olha só, palhaçada, os caras não sei o que, aí esquece, né? Eu sou assim. Aqui.